Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. Cause I'm feeling that I'm lost inside. Trying to get over you. A Romana. Cristal já tá se embelezando. Pra quê? Pra onde você vai? Que evento que é? Tudo isso aí só pra receber o Sedução, é? Claro. Essa produção? É. Bom dia, galera. Boa tarde, boa noite. Minha família, BB2, a galera do canal, né? Carlinhos. Vamos lá, né? Buscar o personagem. O outro personagem da história real. Da história do Carlinhos, né? Que faz parte da história, né? Todo mundo já sabe que eu já coloquei o nome do carrão de Sedução. Aí muitos, às vezes, vai lá e fala, que palhaçada é essa? Colocar nome em caminhão, né? A gente gosta, meu queridão. A gente ama. A gente gosta do que faz, né? A gente não trabalha só pelo dinheiro, não. A gente trabalha, né? Com amor, com dedicação. Não vou dizer que eu trabalho só pelo amor, porque ninguém vive só de amor. Mas a gente trabalha com amor, com dedicação. E a gente valoriza essa profissão. Eu tô aqui para valorizar, né? Sei que muitos às vezes não gostam do Carlinhos, né? Mas eu tô aqui para valorizar, né? Uma profissão que é tão desvalorizada, carrega no peito, como qualquer um, como um jogador de futebol carrega a sua profissão, como um médico, como um engenheiro, como qualquer um, qualquer seja a profissão, né? Como dentista, que estuda, faz faculdade, eu quero ser dentista. E a gente, e se não tivesse eu para ser um caminhoneiro, se não tivesse o outro, se não tivesse o outro, né? Se não tivesse eu para motivar uma profissão, se não tivesse o outro, a profissão ia acabar, como é que ia fazer? Mas a vida é assim, né? Então sempre vai existir pessoas mal-humoradas, pessoas que têm capacidade, mas não correm atrás. E o Carlinhos tá aqui, correu atrás. Tudo o que aconteceu, quem me acompanhou sabe no dia. E hoje a gente deu um final naquela história e vamos voltar com outra história aí. Sedução! Estamos aí, vai fazer parte da nossa história agora pra frente. E tô aqui ansioso pra ver de perto, não vi, o Diego me mostrou alguns vídeos, escolhi a cor no dia. Mas a gente vai estar lá pra ver de perto, entregar. Ele tá chegando aí pra me pegar aqui, a gente tá aqui em Recife, no hotel. E só gratidão, agradecer a vocês aí também, porque torce por mim no canal, né? A minha mãe Zona, que eu amo muito, no meu momento difícil, ela estava lá do meu lado, me apoiando, foram 5 meses. A Nenzona lá também, que me ajudava até a tomar banho. A satisfação dá com o Zé Neto, viu? Tá ficando famoso. Zé Neto é meu primo rico. É, isso aí. Tamo junto, o Diegão tá aí, a Cristal já tá lá atrás. Cadê a Bruna? A Bruna tá lá, esperando, tá lá aguardando o caminhão. A dona Bruna ali também, quem gosta da... Das lanternagens é ela, viu? Ela é. Você tá doido. Essa aqui é uma mulher. Ninguém engana ali, não, viu? E a minha aqui também, ela é louquinha com o caminhão. A Bruna é louquinha com a lanternagem. É. Tamo aí, escambou na parceria. Obrigado aí pela parceria, acreditar no trabalho da gente também. Tamo junto. Fiz um vídeo lá também agradecendo lá pela. A gente tá aí é pra agregar, né? Um ajudando o outro e. E vamos que vamos, em busca ali do carrão. Exatamente. Vai sair lá no canal primeiro, né? Que vocês vão ver aí. No canal da Scanvo lá. Vídeo top, exclusivo. Show de bola. Muito bonito, mostrando todos os detalhes dele. Uma paisagem sensacional. É. Vocês vão ver daqui a pouquinho. E no meu canal eu vou gravar também lá, recebendo. E da agora pra frente, dando início à história nova aí. Mas diz o Diego que ficou. Não. Pode. Parecido, igual, esquece, estourado. Tamo junto! Bora que bora! Alô, galera, então é isso aí. Estamos chegando, é pra cá, pra onde você tá me levando? Diego? Pra onde que é isso que não chega esse lugar, meu Deus do céu? Tá chegando já. Tá chegando? Coração a mil. Chegando. Ó. Lindas e belas paisagens aqui. Esse Diego tem bom gosto mesmo. Você tá doido, ó. Bora que bora. Fala, galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui mais uma vez. Aí, ó, com o bonezinho deles. Eu me fiquei muito emocionado, sem nem dizer as palavras ali. Mas estou aqui nesse lugar maravilhoso. O Diogo trouxe essa paisagem top aí, ó. E fez uma surpresa pro Carlinhos. E eu tô
Seu que você tá lindo o caminhão, lindo, lindo, lindo. Vou mostrar pra vocês aqui, né, como ficou o caminhão e é o que eu quis, né? Uma coisa diferente, uma coisa que é minha, uma coisa onde vocês vão ver e vai falar assim, ah, é o Carlinhos, né? Então, espero que goste, fiz, né, com amor, com carinho, dedicação, pra mim, pro meu gosto. E espero que supere a expectativa de vocês, mas a cor aquela ali, ó. Vou virar a câmera aí pra vocês. Ó, quem gostou, deixa o like aí. Você tá doido, né? Top, top demais, cara. Você tá doido. Voltou aí, ó, sedução. Né? É um laranja perolizado, pintura metálica. Olha só, acabamento. Você tá doido. Top, top, top. E ia colocar um eixo de ônibus aqui, mas não quis mexer. O eixo de ônibus é um pouquinho mais largo, ele ia ficar um pouquinho mais pra cá. Acaba não resolvi não colocar e deixei original mesmo. Mas depois eu vou ver o que eu faço pra baixar a frente desse caminhão um pouquinho. E ficou lindo, maravilhoso. Hã? Diferente dos iguais, né, de todos que tem por aí. É, eu nunca tinha visto uma Tego laranja, né? E ficou show, tá? Espero que vocês gostem aí. E quem falou laranja acertou no canal, quem falou vermelho errou. É, Diego? Quem falou laranja foi pouquíssimo, né? Ou quem já passou ali tinha visto, né? Alguns já tinham falado, né? O pessoal tava bastante curioso. É, mas o vermelhão tava predominando lá, mas. É isso mas aí. Mas essa é a surpresa, né? É, até o bonezinho aí, ó. Essa padrão, é isso que eu vou. Tem me dado alegria, tá? Você tá doido. Não só a mim, mas a todos aí que são sonhadores aí, né? Que às vezes por um imprevisto, né? Perde o seu sonho ou tenta, né? Por algum acidente ou por qualquer outro tipo de coisa. Infelizmente, acidente acontece, né? Mas é. A gente tá aí pra. É. Eu não preciso falar muita coisa, né? É. Tá aqui. Tá aí. Tá aqui, o que a gente faz é isso aí. Aí, ó. Show de bola. Espero que vocês possam precisar, não da minha situação, mas né, não só em acidente, mas às vezes você quer pintar meu caminhão, quer mudar a cor. Ah, gostei da cor do caminhão do Carlinhos. Só queria fazer igual. Mas que eu não tenho. É. Mas tem que pedir autorização pro Carlinhos pra pegar a cor. Carlinhos tem que dar o. É, mas assinar. Brincadeira, pode sim. Quem se espera na gente tá aí pra influenciar, né? Exatamente. E a gente não tá aqui pra querer ser melhor do que ninguém. Mas quisemos ter uma exclusividade aí pra influenciar mesmo a pessoa. E ficou. É, e ficou muito diferente. Essa agora... cor aí pode achar parecido, igual. É. Esquece. Alô, galera, então é isso aí. Bora agora curtir uma praiazinha ali, ó. Tamo junto! Não só ele, mas os outros profissionais. Todo mundo. É um time, né? Eu sempre falo pra todo mundo. A gente não ganha o campeonato sozinho, né? A gente é um equipe. Agora é novas amizades, novas pessoas. Exatamente. Vamos acompanhar o mundo. A galera que não se inscreve no canal da Estrombo pra acompanhar o Diego. Acompanha a gente aí. Não só pra mim. E o mais importante é isso, você olhar e falar assim. Eu acho que agora começou. É do jeito que eu chuvinha. Chuva. Mas Deus é tão bom que ele falou, vou esperar o Carlinhos chegar. Aí ele pegar a bela paisagem, a chuva que eu tenho levado, é chuva de bênção. Cai a chuva. É? E vem o sol pra lá que brilhar aí. Choveu o mês inteiro. Hoje tem sol. É, só é. Ia vir pra te entregar o porque Deus permitiu. Deus valeu, Carlinhos aí. Exatamente. Se ele não permitisse, nada disso estava acontecendo. É, maravilhoso. Só gratidão. E você trouxe pra uma bela paisagem dessa aqui, ó. Essa natureza, né? Maravilhosa. Aí, esse é o sedução aí, ó. Show, show. Deixa o comentário, deixa o like, aquele abraço. Tudo de bom.